Foi quando ele inimizou aí com os vizinhos, aí na Engazeira, na fazenda Engazeira, e acho que São Domingo. Aí o velho pai dele veio e comprou um terreno, um lugar aqui, Poço do Negro, aí se mudaram para aqui. É porque o velho, meu pai era subdelegado daqui. E eles sempre andavam armados. E o velho não achava bom. Até quando Zé resultou brigando. Aí, nesse tempo existia a questão de Pereira e Carvalho. Aí Sindaro, que era Carvalho, um dia entrou com um grupo aqui. Mas o povo não acharam bom o pessoal daqui. Aí Sindaro esteve aqui e retirou-se. Aí ele ficou ao lado do povo daqui, Lampião. Mas depois veio um dos inimigos dele, de lá, a feira aqui, aí ele atirou no inimigo ali. Quando ele atirou, aí o povo aqui não sabia e correram para lá. Chegaram lá, era eles. Aí entrou logo em desentendimento. Aí tinha um velho aqui, que era parente também, João Flor, era padrinho dele. Ele muito exaltado, aí João Flor disse que ele tivesse mais calma. Aí João Flor disse, você me obedeça, que eu sou um homem velho, você é um menino, me obedeça. Demais sou seu padrinho. Ele disse, mas o resultado daqui hoje é padrinho atirar em afilhado e afilhado atirar em padrinho. Aí foi começando a questão, né? Aí eles passaram o resto da tarde aqui, os três irmãos, todos três armados, gritando, chamando nome e coisa. Aí o velho meu pai foi e chamou João Flor. Aí falou para ele, dizendo que os insultos dos ferreiros já estavam demais. Aí João Flor disse, não, vamos ter calma, que isso é uns perdidos. É uns perdidos e ninguém vai pegar questão com esses bandidos, não. Aí eles passaram, aí disseram, o que é que estão falando baixo aí? Falem alto para se ouvir. Pode falar em alto para ouvir, não falem cochichando, não. Aí o velho meu pai caminhou para cima deles, com a bala na agulha, eles três armados, aí saiu gritando com ele lá para a ponta de baixo. O velho pai deles tomou a frente, saiu tirando eles. Aí eles foram lá para a ponta da rua, ficaram lá. Pronto, aí foi começando a questão. Aí nisso vinha o coronel João Nuno, que era comandante nessa época da Força Pública em Recife, que estava em Serra Talhada, nesse tempo era Vila Bela. Aí soube do tiroteio aqui, aí veio de Vila Bela para aqui, nesse tempo era a pé, ninguém sabia carro, ninguém conhecia carro. Aí chegou aqui com a grande força, aí o coronel João Nunes chamou o velho meu pai, disse, Gomes, eu vou fazer disso daqui o que fiz com São Francisco, com a vila que ele queimou aqui embaixo, na época da questão das famílias Pereira e Carvalho. Vou fazer disso daqui o que fiz com São Francisco. Aí pai perguntou, e o que quer dizer isso, coronel? Disse, vou queimar o Nazaré de vocês, que Lampião só vive aqui e vocês não podem tirar ele daqui. Aí pai disse, então, mas coronel, São Francisco é São Francisco, Nazaré é Nazaré. O incêndio de Nazaré custa a sua vida e a minha. E Nazaré não foi feito para ser incendiado. Aí o coronel assustou-se. Disse, o que é que você quer para Lampião não entrar mais aqui? Ele só quer armamento e munição. Me dê armamento e munição que eu garanto que com vida minha, Lampião não cruza mais os pés dentro desta terra. Ele disse, então chame sua família que eu quero alistar. Mas nesse tempo o povo tinha pavor à polícia, aí aceitou o alistamento, só dois ou três, Pedro Gomes, meu irmão, Davi Jurubeba e João Domingo. Os outros ficaram tudo como paisano, perseguindo Lampião. Eu me alistei já em 31.
Eu estava aqui, rapaz e um moço, Lampião estava acabando a Bahia, o governo baiano pediu socorro ao governo de Pernambuco, aí o governo de Pernambuco, o doutor Lima Cavalcante, pediu, organizou uma força para seguir para Bahia, que o governo baiano tinha pedido força a Pernambuco e Lampião estava acabando a Bahia. Aí, o governo de Pernambuco designou o tenente Manuel Neto. Aí Manuel Neto veio aqui, aqui pegou um bocado de menino de 16 anos a 19 anos, aí levou para Serra Talhada, era Vila Bela. Aí cheguei, eu tinha 18 anos, chegamos em Vila Bela, tinha um capitão, olhou, disse, ô Manuel, mas é um bocado de menino, você já conhece Lampião? E Lampião está acabando a Bahia, o governo baiano pediu socorro ao governo de Pernambuco, e o governo de Pernambuco designou você, e você, o que é que vai fazer com esses meninos na Bahia? O governo não tem vaca de leite para sustentar esses meninos. Aí Manuel Neto disse, eu já conheço Lampião e ele me conhece. Aliste os meninos, eu vou com eles para a Bahia. Sei que Lampião lá está correndo atrás das forças baianas, está acabando com o Estado baiano. Mas eu vou com essa força de menino. No dia que eu me encontrar com Lampião na Bahia, com esses meninos, a Bahia inteira e o mundo e o senhor vai saber quem é o tenente Manuel Neto com essa força de menino. Aí o capitão disse, então você é quem sabe. Aí alistou. Aí com 12 dias de alistados, fomos embora para a Bahia.